Olha lá, é o Mala que está aqui reclamando já. Está no ar, senhores. E... Regra sem exceção, você não foi embora ainda. Obrigado, tá? Por ter ficado te esperando <laughs> aí um pouquinho. Nós estamos aí, estamos no ar. Mais um episódio aqui do Foodtopia, um episódio número 26, se eu for pegar o corrido. Segundo episódio da segunda temporada. Sim, senhoras e senhores. Segundo episódio da segunda temporada. Estou pontuando bem, porque senão me esqueço na próxima. Bem-vindos a mais um programa conosco. Obrigado pela sua presença aqui. Quem não entrou ainda tá errado, pode entrar. Como é que eles vão saber que tem que entrar se eles não entraram? Eles vão saber, vão ver depois da live. Que a, live fica, a live é ao vivo, mas tem uma live gravada, que fica Sei, depois. Claro, mas. Ok. Tá, obrigado. Continua. Já foi já agredido com o meu amigo, meu companheiro que está aqui comigo, James Daniel, Jimmy McManus, o Jimmy Ogro. Qual que alegria, que felicidade, um menino pequeno, de dois metros e um. Estamos aqui hoje mais uma vez, maravilhosamente recebendo. Não é pouca merda, não, irmão. Tinha aqui tá com moral pra caralho. É internacional. International. É master. E como é que é fala chefe. em francês? Como é que fala em francês, internacional? Internacional. Pô, cebola, corre. C'est tout la même ó. Viu? Olha ah, lá, ó. Cebola. Você que não sabe falar francês, o Jimmy também não sabe, mas ele engana bem pra caramba. Vai ter fé, filtro. Vai, tá vendo? Vai me mandar tomar no cu. É, e estamos aqui ao vivo com Rafa Gomes. Não é pouca coisa não, irmão. O cara é pica, obrigado, Rafa. E aí, galera. Obrigado a vocês pelo, pelo convite. Tô tirando a virgindade aqui, né? É. O é meu primeiro podcast. Eu nunca tá perdendo vi. o cabaço? Então, bom, ver, tô perdendo o <laughs> cabaço. Primeiro podcast. Que delícia. Pod... Olha, olha a honra, hein? cara. Não, primeiro, podcast. primeiro podcast. Primeiro delícia! Receber uma, uma figura de garbo elegância como o Rafa Gomes. Garbo elegância é o sobrenome dele. É Rafael Garbo elegância Gomes. Que isso, que isso. <laughs> olhando e bragando, rolava o Olavo Bilac. <laughs> o Bilac também no final, né? <laughs> cara, então, a gente, antes de começar, eu quero dizer pra você que tá assistindo a gente. Sabe esses botões todos aqui? Aperta tudo aqui, ó. Se inscreve não, no canal. Todos não, menos esse, que é assim. Não, baixo. Pode, pode apertar também. Mas aperta o outro depois, que é assim. É assim. <laughs> Se inscreve no canal, curte o vídeo, é importante pra caramba pra gente ganhar engajamento aqui na, na plataforma. E aqui na plataforma, à medida que a gente for ganhando engajamento, a, gente, a comunidade cresce. E aí a gente traz mais gente legal e a gente vai falar mais abobrinha aqui pra vocês. Isso é mais legal. Então. Curte aqui, manda o vídeo para aquele seu amigo que você acha que tem que ver isso. E se você não tá curtindo, não tem problema. Manda o pro seu inimigo. Então, quem conheceu o Regra Sem Exceção, que está aqui, manda os cinco vezes o link para ele, que ele estava reclamando que estava demorando para entrar. Valeu, Regra Sem Exceção! Queremos? Não queremos, você queremos sim, você aqui, todos zoando você, garoto. Manda para todo mundo. Cara, é importantíssima essa participação de vocês. Manda aqui no, no chat, no chat. Eu tô aqui no chat. Temos que agradecer os nossos patrocinadores James, temos patrocinadores. Quer que, que a pronúncia correta ou como o pessoal fala? Aí? É como... tem, é porque tem Bread Maker e tem a Bread Maker. Maker. <laughs> então tem a Bread Maker, nosso patrocinador, o Bread Maker? Bread Maker é... Tem o, Ogre Steaks, Ogre... E o Steaks e o Ogro Steaks. <laughs> e o Ogro Steaks. <laughs> ou, ou tem gente que chama de Ogro Sticks, né? Ogro Sticks, ah, sempre Inclusive <laughs> vocês, eu imagino que eles ser, a pessoa sabe, ela tá escutando. Né, Léo? É o Sticks. É, parece. É. Não, é loja de espetinho, né? É ogre, é. Aí, ó. Aliás, vamos, vamos lançar. A próxima. Fechou, marca. fechou, fechou. Léo, já pode registrar é. aí. Registra aí que a gente Vou vai bater Vou pegar aquele box do lado para isso. É isso. Não. Vai ter o São João, inclusive. Então já claro. pode abrir o Ogre então. Sticks. Isso aí. Salsichões. Fechado, Fechado eu, eu, eu vou botar o nome de Dimão. E a gente falando <laughs> muito de merda aqui. É, o, cara o, tá o Rafa aqui, tá aqui. Ficou é o Rafa. Nada. Brad Maker, temos o nosso parceiro patrocinador, a Lavoro. Se você estiver procurando um uniforme para sua seu restaurante, estiver procurando uma doma legal, um avental bacana, use Lavoro lá no Instagram. Todos os links vão estar aqui embaixo, inclusive do Rafa, já estão aqui embaixo na descrição. E você. Que curte um bom hambúrguer, um hambúrguer foda, o melhor hambúrguer considerado pela por mim mesmo, é, do Rio de Janeiro é o Ogro Steaks, em São Paulo, você que está em São Paulo também já tem o Ogro Steaks em São Paulo, loja do Brooklyn e a loja... De... Uma loja perto do Brooklyn, uma loja... Uma, loja... Perto. <laughs> uma loja pertinho do Brooklyn... é tem uma um, loja uma... perto de Perdidos. Uma loja pertinho de Perdidos, pertinho do estádio lá. Rafa, obrigado pela paciência de ter escutado todas essas abobrinhas. Nada, obrigado a vocês pelo convite. Ah, Rafa, a gente sempre começa a nossa conversa pelo mesmo caminho assim, né? Que é a nossa pergunta constrangedora de humor questionável? Vinheta. Pergunta constrangedora de humor questionável. Cara, não melhora. A gente não melhora. A gente continua idiota, igual. Continua idiotice. Quero perguntar perguntar você. Você, para quem o pessoal ainda não sabe, mas eu sei muito bem. Você tá bem. tem uma carreira internacional, já trabalhou em vários países, já se notabilizou em vários países. Mais especialmente antes de você voltar ao Brasil, você estava na França, você estava em Paris. Sim. E eu quero saber onde é pior o ego, aqui ou lá? <laughs> ah, cara, de, depende. Depende porque... Depende é bom eu... pra caralho. Depende, <laughs> obrigado. A gente, não, a próxima que... pergunta. <laughs> que na cozinha, em restaurantes, os chefes, essas coisas, tem muito ego envolvido. Mas eu acho que a pessoa consegue realmente avançar quando ela deixa o ego um pouco de, de, de lado e foca no que ela quer fazer. E tem aqui como tem lá, mas tem gente boa aqui como tem gente boa lá. Então é muito difícil falar quem tem o maior ego, porque nos dois tem ego. Essa é uma... Eu acho que eu já reparei que é uma profissão que tem bastante ego envolvido. É, com certeza. Mas tá de boa. Tá de boa, né? Tá. O sabonete. O cara é sabonete mesmo. Quanto mais a gente agarra, mais ele nos escapa, já diria Paula <laughs> Toler. Mas olha só, o pessoal que não sabe, que não te conhece, eu te conheço já tem uns bons anos aí. Oh, muitos verdade. anos. Mais de três, você sabe, né? Mais de três. Mais de três já são muitos anos. Eu já tô dando, eu tô dando porrada com meu fone aqui no microfone. Que é esse negócio eu aqui falei aqui. que o outro pedestal era é melhor. É. É, conta... es escondi a fuça feia dele. E você não... foi embora daqui muito cedo. Fui. Que horas que você decidiu falou assim, vou me largar e vou me dedicar a cozinhar? Cara, então, é, tudo aconteceu meio que por acaso. É, eu sempre cozinhei a minha vida inteira. Desde moleque eu chegava, no final de semana cozinhava em casa e tudo. E aí eu fui fazer turismo na Estácio, fiz até o quarto período. Até que eu fui morar fora para poder aprender inglês durante seis meses. E cheguei lá, precisava trabalhar como todo brasileiro ali que chega para poder estudar. estava de dia, trabalhava à noite entregando pizza. E o meu meu amor pela gastronomia, eu acho que começou ali, é ficando naquela cozinha, lavando louça, entregando pizza e voltava. E fiquei alguns meses, depois virei garçom. E eu me lembro que todo break que eu tinha, eu ia para a cozinha, ficava vendo os cozinheiros preparando as coisas porque eu trabalhei em restaurante mexicano que era o Chaves, trabalhei numa rede de pizzaria italiana é, Outback eu fui garçom do Outback quando eu tinha 21 anos então lá fora lá fora lá fora então eu fiquei muito tempo envolvido nisso até que eu falei cara quer saber de uma coisa o meu curso de inglês acabou eu fazia ajudante de de cozinha de manhã e garçom à noite para poder ganhar dinheiro e aí, até o momento que eu, eu larguei é, o salão, fui pra cozinha, me mudei para Nova York, fiz escola de gastronomia, me formei, e aí eu engrenei naquele intensivo que foi de estrela Michelin, que também muita porrada, mas valeu a pena. A porrada literalmente ou agressão? Ah, só não teve física, mas fora física tiveram todas as possíveis e imagináveis. É. Começa no bullying e a ladeira abaixo. É, começa no bullying e vai de ladeira abaixo, é mesmo. Qual foi, onde você se formou lá? Eu fiz institute of Culinary Education, que é na 23 com a sexta. Uhum. É, é uma boa escola de gastronomia, mas eu falo para todo mundo, todo mundo me pergunta onde que deve estudar e tudo, qual escola eu indico. Você sabe, é, ter... Uma escola é valioso, mas Sim. a gastronomia você se forma na cozinha, trabalhando Sim. todo dia, até porque não tem o certo e não tem o errado. Tem a minha maneira de fazer, tem a sua e tem a do chefe. E é chef. de quem está comendo apreciar também. Exatamente. Então, é eu acho que a gastronomia, diferente de outras profissões, você não aprende com livro. Com... Você quer aprender é, a história da gastronomia? Compre um livro e lê. Você quer aprender a cozinhar? Cozinhe sim, Perfeito. perfeito, é isso que eu faço. Perfeito. Mas ó, você que é do IGA, você que é de, da, de outras faculdades aí de gastronomia, queremos vocês aqui em aceitamos patrocínio. É uma porta de entrada. A escola sim. de gastronomia é uma porta de entrada para esse mundo que é um tanto que fechado. É, não é, um, não é fácil você entrar em um, em um bom restaurante. Não é fácil você estar dentro de uma grande cozinha, mesmo que seja descascando batata, é, lavando o chão. Todo mundo pede, pode fazer um estágio. Eu, eu descasco batata. Não, eu tenho já gente para isso Sim, e profissional disso, inclusive, profissional que com disso. certeza descasca 10 mil vezes melhor que você e com 10 vezes mais velocidade. E que vai aparecer para trabalhar é. todo dia. E uhum. tem tudo isso, sabe? Não é apenas fazer para poder entrar. Uhum. E eu acho que a escola de gastronomia, primeiro que você tem que fazer estágio. Então isso já abre uma porta, e foi assim que eu consegui entrar. Eu é, consegui ela entrar. Tem a, a faculdade tem a rede de contatos, né? Então já é um facilitador de caminho. Exatamente. O networking. Isso. Né? É, o networking. Mas é tudo muito. É, acho que é muito mais dedicação e, e garra, e aí muito no, do chegar no horário. Porque eu acho que de. Óbvio que em qualquer profissão isso é verdade, mas acho que na cozinha chegar no horário. É de extrema importância, porque senão a comida não sai. Exatamente. E para outra pessoa sair, você tem que entrar Sim. e vice-versa. Porque uma praça depende da outra e tá tudo encadeado, e se o descascador de batata não chegar no horário, o prato não vai sair no horário. Exatamente. É, esse, essa dinâmica da cozinha é um negócio que é, não tem faculdade que te ensine. Não tem. Não, é. não tem. É. Você criar um procedimento de entrega de praça, de passagem de praça de um para o outro, você fazer a coisa acontecer da maneira como tem que acontecer para o prato chegar na mesa do cliente na hora certa, do jeito certo. Isso aí só a vida mesmo. Exatamente. Que... Até porque quem faz escola de, de gastronomia não sai chefe. Sai um cozinheiro que tem diploma. Ponto. É isso aí. E aí ele vai começar a carreira dele ali. É... Hoje em dia, tá na modinha de falar: não, eu me formei. Em, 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 pô, e, e me deram um diploma não tem que tá, Não, e tem uns diplomas que é escrito chefe executivo. O que, que é chefe executivo, gente? Chef... é um chefe executivo, porque comanda, sei lá, quantas cozinhas, são Exato. 12 mil refeições por dia. Exato. Desde que você tenha sua equipe e você tenha conquistado ela, você tenha subchefe, aí você é chefe. Até então você é cozinheiro, cozinheiro. E que é a profissão mais, mais linda que tem, cara. Ser cozinheiro é todo mundo entrou para isso. É isso, para cozinhar. Para cozinhar, é quem, eu digo isso. Quem acha que vai entrar na faculdade, vai sair de lá é só sentado na cadeira fazendo, criando receitas mirabolantes e não vai precisar ir para ali de todo dia. Meu irmão, você tá no lugar errado, não vai conseguir prosperar. Não tem como. É, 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 é meio como é, vários restaurantes de fast food que eu não posso falar o nome, porque eles não botam um real aqui dentro, mas poderiam. que é, você tem que começar de baixo, você tem que criar uma carreira ali dentro, senão você não consegue entender como é que funciona a dinâmica das e coisas. E você não consegue pedir, você não consegue criticar, você não consegue Como é que o cara que não fez, como é que um cara é que descasca uma batata na vida pode sim. criticar o trabalho do cara que descasca uma batata ou como ele quer que o cara descasque a batata para ele? Porque tem as facas, tem os descascadores, enfim, você tem, tem tudo, tem Não Eu é acho... o melhor exemplo, mas dá para entender. Não, sim, é um é um princípio, não peça nada para alguém fazer o que, o que você não fazer. Não, não sabe faz fazer. Ideia. Sabe? É difícil você cobrar uhum. uma coisa que você não tem o know-how. Exatamente. E eu, eu gosto da questão da faculdade por isso. Na minha cabeça, óbvio que não é verdade para ninguém, não é verdade, mas eu gosto da ideia de você começar com um funcionário, com um cozinheiro na cozinha e você, percebendo uma desenvoltura e um apreço dele pela profissão, do que ele gosta de fazer, aí sim, jogar ele na faculdade. Exato. Aí sim, aí vai Porque a pena. na faculdade ele vai ter velocidade, Aí, poder... aí ele vai aproveitar. vai aproveitar E querendo ou não é... Faculdade ou curso de, de, de gastronomia É um baita investimento Sim. E eu me lembro que na minha turma Nós éramos 16 E dois anos depois Só tinha eu e mais um cozinhando ainda <laughs> Ou seja, 14 tinham saído Desse mercado porque viram que não era Nada fácil ah. E os muito mil dólares que foram investidos lá foram por água abaixo. Exatamente. Tá bom, que a pessoa vai ter essa experiência para a vida, hum. sabe? É, e tem o um conhecimento até aquele ponto que ele, que ele abandonou e tal, mas Exato. ela não vai ser completa, né? Agora vem cá. Acho de... que o essa de Queiroz era cozinheiro, porque aquele livro éramos seis. Cara, A turma... Ai, sério. A turma dele começou com 60 e ele formou 6 alunos. Eu sei sabe. que foi aniversário, já passou, Cara, eu mas você está de parabéns, hein? Ah, moleque! Agora vem cá, você saiu dos Estados Unidos, ficou lá trabalhando, saiu de lá e voltou para o Brasil? voltando. Califa, Nova York. Califa, Nova York. Aí dei uma. De Nova York, eu fui para Monton, Do sul da, da França, uhum. com o Mauro Colagreco. Mas só que eu não tinha visto. Então eu fiquei lá só 89 dias, que era o que podia. Aí ah, saí. Os três meses, é. Exatamente. Aí saí uhum. do, da Europa. Aí vim até pro Brasil fazer eventos. Aí fiz evento aqui no, no, no Rio. Na época, foi até com o Claude, lá no, no Olampe. Uhum. Depois eu fui pra São Paulo fazer evento com o Mauro também. Aí, de São Paulo, eu fui pro Alasca pescar pela primeira vez. <laughs> caramba, que loucura. Fala história. Qual a história? Tava me Ai, contando isso pelo carro. Eu falei, mano, o cara é maluco Tem muita... que a maioria dos cozinheiros que eu conheço. Ah, tem muita história uhum. cara então é, eu devia muito para a escola de, de gastronomia que eu fiz Sim. então quando eu saí de Nova York eu ainda estava devendo muito dinheiro para o banco e você sabe quando tá começando na, na cozinha você mal ganha para você pagar as suas contas é. e eu devia e falava cara eu devo não nego pago quanto puder sempre falava com o banco eu me ligava falava cara eu vou eu vou pagar uhum. mas agora eu não posso Chama de student loan, né? Você é, student loan, exatamente. E os juros deles lá eram muito pequenininhos. Então, uhum. tipo, dava medo, mas não tanto. Porque você tinha juros. E é pago mas parcelado, assim. Isso aí. Aí, um amigo meu que tinha feito essa pesca comercial de salmão no Alasca como cozinheiro, dois anos seguidos antes de mim, não podia mais ir porque ele tinha acabado de pegar uma posição de subchefe em Nova York. E aí, ele me, ele me ligou e falou: Rafa, eu sei que você tá fudido aí devendo dinheiro. Tem um você troço aí, paga bem. É, é difícil para caralho. Sim. Mas paga bem. Você topa aí? Cara, só daí... a temperatura já é. Então... Eu não consigo imaginar um brasileiro não, pescando lá Não, Eu na te falo, a temperatura não é o pior. Não. Porque você pesca é, o salmão é no, é no verão. Ah, entendi. Então a temperatura aí daí, 12 graus, 8 graus, é de boa. Não, mais é inverno difícil. de São Paulo. O mais difícil vocês vão entender uhum. é ficar trancado num barco você e mais quatro homens durante três meses que você não conhece a pessoa. Uhum. Então imagina Big Brother sem câmera Nossa senhora, parecia. no bar do Alasca, pescando. É você pega um peidorreiro Não, eu é sou pescador, né? São Cara, pessoas de garbo e elegância. Você dorme na pessoas. casa de, de de máquina, né? Você dorme com Sim. um gerador ligado com barulho de um caminhão ligado. No seu ouvido. Um trator. Um trator do Isso seu lado aqui. Você dormia lindo. Não, você botava fone de. Sim, é obrigado. Né? Tapar. Eu tenho que botar os IPs. É, porque senão você não dorme, uhum. irmão. Aquela porra gritando no seu ouvido na cabeça inteira. E, e qual é o três, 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 meses. Meses. três meses? Junho, julho e agosto. É e a temporada aí? comercial Como é que de foi salmão. essa loucura, bro? Cara, foi muito doida. Foi muito doida. É, aprendi demais. Pô, fiz uma dieta de 60 dias de comer salmão selvagem. Imagina, 60 dias. A única só proteína, comendo. eu só comia ovo e salmão. Selvagem. Ah, deve ter sido uma Cara. peidação, né? Não. Já, já Eu vale, adorava, sabe? Tipo... Já vale a primeira pergunta. Nem vou fazer o ping-pong, eu já vou, vou jogar as perguntas no meio do caminho. É tão diferente assim o do... salmão selvagem? Do, do salmão de, de criadora? Eu não como salmão daqui, o de criadora. Só porque... Salmão chipado chipado. É... A truta salmonada. Eu vejo uma diferença absurda. Sim. Absurda, absurda que é que no você... gosto, na gordura. É, na textura, em tudo. É, Até onde... porque aqui é, é com o colorante, né? Você bota sim, uma tem. cor artificial. Uhum. É, na, na narração. Ração, narração. é, uma coisa que as pessoas estão a equivocar, se assim, a ração tem ômega 3, então o Salmão um Criador tem tanto ômega 3 quanto selvagem. Óbvio Não. que é diferente. Depende do criador, mas é de onde você compra, mas tem sim. É, mas a cor é artificial, concordo. Mas o que, que seria um essa nota? O animal que cresce, o, salmão, o ciclo de vida do salmão é de 3 anos e meio a 5 anos. Sim, Que é o rio, volta para o mar, quer dizer, Exato. vai para o mar e depois cada volta para o rio. cada espécie tem... Não, ele sai do rio, uhum. vai para o mar e depois volta para o rio. Volta, isso aí. Pra mas desova, ele não chega né? a subir ainda. A gente pesca ele quando ele está no caminho de volta... Entendi. Para onde pro... ele vai desovar. Isso. E aí, nesse tempo, você pesca ele. Então, demora de três anos e meio a quatro anos, de 3 até cinco anos, que é a volta dele. Tá. E o salmão de criadora demora seis meses para ele crescer. Sim, a, a ração faz o. potencializa o crescimento. Assim. É, então, então a gente já parte pelo princípio de que uma coisa que, no ciclo normal, natural dele, três demora de 3 anos e meio a cinco anos, que demora um sexto seis disso, meses, tá. é igual a uma galinha. É, você vai não? Você abre o criadouro de galinha é, que tá ali crescendo em três semanas. É, o que tem fizeram. 15% foi... morta caída pelo, pelo, pelo chão. É, mas não quero trocar muito nesse assunto é, é não, não era pra muito... criar polêmica. Na verdade, a pergunta era. É pô, indústria... Você consegue descrever notas de sabor que você perceba, de Sim, de sabor, textura, de tudo. É muito doido que, que é outro peixe. É outro, completamente outro peixe. Mas você ficou 90 dias, você falou que foi 60 dias só ovo e, e salmão. É, tipo assim, proteínas. Eu comia muito legumes, muito grão, uhum. muito tudo. Porque lá você acorda de tipo assim, 4 e meia, 5 horas pra ir, pra ir pescar, o dia tá amanhecendo e você acaba pesca 7, 8 horas até limpar o barco, tirar o peixe, blá blá blá. Você vai dormir por volta de 11 horas, meia-noite. Então você dorme aí numa média de 5, 6 horas de noite. Pesca e entrega o peixe no mesmo dia? É, você vai pra um barco grande que ele bota tipo de um de um aspirador uhum. dentro do seu tanque Entendi. e aí suga tudo porque é, lá é, são tanques é né? um barco que tem um tanque dentro você injeta água salgada Sim, e por... o gerador bota essa água para menos um que a água salgada é menos é um boa, ainda foi. fica e assim que o peixe entra congela. Conge... o peixe congela e a, mas água não. a água não por causa do sal por causa do sal exatamente gênio. gênio aí suga o peixe com um aspirador gênio. aí vai tudo para uma bancada assim Aí a galera do, dos barcos, né? Que são cinco, tem o capitão, o cozinheiro e três galera de, de handman, né? Três, Rafa Gomes. Aí não, aí vão, vão para pro, pro, para mesa separar as espécies, que cada espécie tem um tem um valor de, uh -huh. de e mercado. Aí, e aí tem um destino diferente. Exatamente. E aí depois pesa, uh -huh. anota o peso e você é paga por aquele peso, entendeu? Irada então é, é, é bem legal. Pensa que, tipo... Mas é arriscado? Teve... É arriscado? Ah, né? cara, teve... É... é arriscado máximo. A pesca comercial é a profissão mais perigosa que existe. Mais é mais do que um soldado. Eu tipo, assim, tem... a coisa de gente que morre e que, de... que você corre risco uma linha, com uma corda estourou, uhum. corta a sua perna que nem manteiga. Cara, você Caralho. tá no mar, né, cara? No mar gelado. Se você cair ali, morreu, caiu, morreu. Hipotermia. É, tu... Tem aquela pesca o do, aquela famosa do caranguejo, do Crab King, né? Ah, aquela, King aquela do Crab. programa, né, do programa que Crab, ó. que é no estreito de Gibraltar, que aí o mar é revolto, que é uma bizarrice, isso. Cara, um navio do tamanho do do Queen Mary, por exemplo, balançando como se fosse um bote. Cai, Acho que, que pelo menos a água lá é um pouco mais tranquila que isso, né? Cá, mas... Então, muito mais Porque é verão uhum. no sul Aquela lá é no norte Do uhum. Alasca E inverno uhum. Sim. Nossa. Nossa, Lá é, é o Bering Sea É o, é o Lá, é. onde é, tem essa pesca uhum. E embaixo ali da, da Patagônia são os dois lugares, são os dois piores lugares que tem. Puta, né? Nossa. É senhora. aquela vo voltinha ali, né? Uhum. Isso tudo pra parar de receber ligação de 011 lá de Nova York Exatamente. Cobrando aí mesmo. Aquela mas ligação de 011 a Deus, que a gente recebe. Aí esse foi o meu, o meu primeiro ano. Curti, foi difícil pra cacete, mas curti. Aí eu voltei ainda em 2013, 2014, aí 2014 eu falei, não, chega. Agora Você chega. Fez três anos. três anos seguidos. de 2012, 13 14. Dessa pesca? É, dessa pesca. E tem uma galera que olha e fala assim, pô, molezinha chegar onde esse maluco Não, deve. É. <laughs> E deve pagar uma fortuna, porque tá abrindo o um negócio aqui à torta direita. Não, <risos> Rafa, <risos> calma. calma tô, tô, brincando, tô brincando, brincando. Calma, é brincadeira. Tem um calma. grupo, tem um grupo. Calma, é brincadeira. Sabe que a... a gente sabe Não, que é mentira, né? mentira. A faculdade <laughs> pegou todo esse dinheiro. É. Você zerou a dívida? Zerei a dívida. Boa. Zerei a dívida no segundo ano. Aí que eu fiz a minha a minha viagem, fiz uma viagem foda com esse depois da pesca. Com o que aconteceu? Eu fui para para a França, para o sul da França, aluguei tipo daquele camping car, sabe? Uh -huh. motorhome. Sim. E fiz sete países, fiz 35 dias visitando só pro, pro, produtores. Cinco Todo dias tipo cada de país, dá para você conhecer bastante coisa. Queria, você vai andando, você sai uh -huh. do sul da França, vai pela Itália, vai pro norte, da Itália inteiro, passa na Áustria, Liechtenstein, Suíça, des cruza, cruza a França toda. País Basco, Pirinis ali, Andorra, desce e volta. Nossa, que cara, delícia, 35 cara. dias, só produtor, de tudo. Foi aonde eu realmente fiquei apaixonado com essa coisa de, de produtor, de, de agricultura, agricultura, de. de Do, da de, base sabe? da, é da cadeia produtiva. É né? muito fácil você criticar um produtor de um pato se você nunca con con conversou com ele. Sim. Você vai lá, conversa, o avô dele, o bisavô dele fazia aquilo, o carinho que ele tem pelos bichos sabe você falar, não tamanho, mas ele tá maltratando né? não. não tá não ele foi o prato mais feliz uhum. até o momento que chegou a Jack de processamento exatamente eu tô de aqui acabar. acompanhando os comentários aqui tem uma galera pedindo para você contar a história do cara que dormiu não sei o que, que é isso conta a história do cara que dormiu não sei se é no barco onde é que foi e ah, não vou contar a história não essa tem história do barco é muito agora vem cá você falou são três meses tem Esse... uma história de de barco até se eu for contar só, só, só do Alasca, a gente fica aqui umas quatro horas ou, ou muito mais, mas não, deixa pra lá Mas a gente só, não tem hora só primeira, história não. de Mas olha só Você falou que são três meses da temporada de pesca, só sobra 9 no ano Esse Isso restante aí. você tava trabalhando em cozinha Esse ano, esse restante Eu tava com o Mauro Colagreco Como subchefe de eventos dele Então eu meio que rodava o mundo Por exemplo, em 2013 Eu fiquei três meses no Uruguai Três meses no Alasca. Eu lembro de ter te encontrado logo depois que você voltou do Uruguai. Sim. Rodrigo tava comigo é. lá. Aí eu saí de lá. Fui, saí do Uruguai, vim pro Brasil. Passei o carnaval no Brasil. Aí fui pro Canadá. Saí do Brasil, tava 38 graus. Fui pro Canadá, cheguei lá, tava menos 35. Ai, que delícia. Aí saí uhum. de Montreal. A gente fez mo, mo, Montreal e Lumière. Nossa, saí de lá, fui para Nova York. Uma semana em Nova York. A gente foi para Singapura. Fiquei... 15 dias em Singapura, depois fui para Hong Kong, Macau, blá blá blá. Fiquei três meses ali pela, pela Ásia, fui para Bali por 30 dias, né? tudo fazendo evento com ele, cozinhando, fazendo estágio. De lá, eu fui para o Alasca. Do Alasca, eu voltei e fiz essa viagem pela Europa. Sete países Europa. Então, é, o ano, eu fiquei três meses em cada continente, quase, sabe? Foi um ano muito foda, mas só que. Chega uma hora que as pessoas falam, falam, cara, e se não cansa de viajar e tudo. Nessa época era muito, muito maneiro, porque eu não era muito agarrado a nada, tinha a minha mala, as minhas facas. O Mauro falava, Rafa tem que fazer evento em tal, em, em tal lugar, vamos. E o que, que você passar, fazia nesses um eventos? Eu preparava tudo, eu chegava, ele fazia muito quatro mãos, muito evento, muita coisa, tipo Rio Ga Ga gastronomia, digamos. Ele Convidaram... também estava no evento. Ele vinha depois, eu Entendi. chegava, Você preparava, fazia, fazia toda a mise en place, uh, tá. aí ele chegava, aí tinha ali dois, três dias com ele para poder fazer entrevista, blá, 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 uhum. ele ia embora e eu ia para outro lugar. Entendi, pra adiantar a produção. Pra adiantar a, a produção, aí ele voltava para onde ele tinha que ir, depois eu encontrava comigo, outra... e tipo, ficou assim. Uhum. Foi foda demais, porque eu tive a oportunidade de cozinhar em, é, em cozinhas mundialmente conhecidas, com chefes mundialmente, então, sim. tipo assim, eu tive contato com o cara ali, porque querendo ou não, tem evento, você sai toma um show toma, uhum. toma um vinho maneiro come ali, então e, e os subchefes desses caras hoje são tudo quase chefes fodas, sabe, que estão brilhando aí então você vê, você está é muito falando legal de quanto tempo ver? atrás isso? 2013 2013, são 2013, aí 8 anos, nove anos. Oito nove nove anos. Anos. É, é, anos tá fazendo 9 anos agora o cara já... é, galera, é uma chef vida, evoluiu para chefe Ué, o, tem um amigo meu que é o que é o Kirk, que é do Jean, lá em Singapura, uhum. que agora tem du, du, duas estrelas Michelin. E na época que ele era o chef. sub-chefe do, do Julian Royer, que hoje tem três, três estrelas estrela Michelin. Michelin. Cara, vou te falar um negócio. Agora é oficial. Rafael é o cara que, que eu conheço, que é meu, meu, meu amigo que mais cozinhou, ou, ou que é a pessoa que eu conheço, que mais cozinhou em lugar diferente no, no mundo. Ah, cara, eu rodei bastante. Eu não, não sei, não vou nunca me botar na escala de eu sou o mais, ou melhor, uhum. nada disso. Não, não, mas, mas. eu vou te falar que, até eu, hoje eu, que eu já conheci... cozinhei profissionalmente nos sete continentes. Que isso? Bolei. Maravilha. O que eu faço pelo Brasil, sete. ele fez pelo é. mundo. É. É. Eu fiz em todos. Irado. Eu cozinhei em todos, cozinhei tipo sete. Se for contar Alasca, né? Uhum. <laughs> é, tem que contar o Alasca, né? Você não cozinhava no barco de vez em quando? então profissionalmente ganhando e to, to, todos eu fiz cara mas é muito legal e porra, até que é, um mês atrás eu fui cozinhar na, a maldivas a maldivas esses lugares assim você tem gente do mundo inteiro lá cozinhando então é, são culturas sabe que um hotel tem tipo quatro restaurantes uhum. quatro chefes de lugares diferentes sabe de Bangladesh de Caralho, da Índia de não sei aonde por um, um da Austrália então você fazer essa troca ali não, é, é foda. Muito legal. É a é muito comunidade internacional da gastronomia, efetivamente. Você vê exatamente, tipo, como que o cara monta o, sa o sabor dele, sabe? Como que o cara come, como que ele vê comida. É muito legal isso. É muito legal que, tipo, a gente tem a nossa base que é francesa, sabe? Que a gente, ah, não, tem que ser assim assado. Uhum. E aí, você vê o cara cozinhando, não tem nada que, que uhum. você vê como base, e a comida do cara é foda. É foda. Sabe? Então, isso é que é muito maneiro. E é até uma, uma falinha que você diz, mas não é falinha, é muito ve ve verdade. Quanto mais você aprende, mais você sabe que você não sabe porra nenhuma. Né? Porque mais você vai pesquisar, mais você acaba conhecendo Exato. de novo, descobrindo, uhum. mais você se relaciona. E vendo que o seu certo não é o certo, sabe? Que é o seu certo e acabou. Tipo, e o cara faz diferente e faz uma, uma comida também sensacional. E às vezes é tão mais simples do que você. Imagina que fosse, né? Comida com ingredientes, indiana exatamente. é um grande exemplo disso. E com ingredientes tão mais... É... Como posso dizer? Mais acessíveis, uh -huh. sabe? Sim. Tão menos luxuosos do que a gente usa na, na gastronomia francesa, nos, nos restaurantes estrelados e tudo, é, o cara usa umas pimentas ali, uns molhos que você pega, você vai che cheirar, fede pra caramba. Uh -huh. E Porque... aí na hora que você vai comer é sensacional. Sim, é, inclusive e, isso aqui é muito gostoso. Como é que é o Namplar? Namplar é um bom namplá. exemplo disso. Uhum. É o Namplar. Parece, é, parece. Ah, tem, o namplá, tem, o, tem o shrimp paste, né? Tem, tem um não, monte deles. O Namplar parece sarjeta, aí você bota na comida um mami. Pois é, oh. pois é. ainda hum. mais Namplar quando tá a, cozinhando, <laughs> que ele fede horrores. Aí você fala assim: não é possível que vai ser alguma coisa boa disso. Aí você chega e fala: pelo amor de Deus, uma coisa maravilhosa. Agora. Você tava nessa carreira, você construiu essa carreira internacionalmente, você vê que a gente falou um pouco de Brasil, né? Nessa época, que você tava rodando fora. E aí você foi construindo um, uma, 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 um arcabouço de possibilidade. Bolou? Bolou? Gostou? Um arcabouço de possibilidade dentro da que gastronomia. Palavra. Um negócio assim, genial. E aí. Você, foi, você falou. A, a, acaba cansando um pouco, você foi se firmando. Sim. É, uma das coisas é. Todo mundo me pergunta, quer dizer, tem muita gente que me pergunta como que eu construí, é, qual foi a minha estratégia para construir isso? Cara, eu não tinha. Eu só era duro, era o meu trabalho e me mandavam e eu fazia. Então, tipo, quando me falam, pô, você morou em Nova York se, se, seis anos. Não, não mori em Nova York seis anos. É, eu que... sobrevivi em Nova York seis Sim, anos. Sim, meus dois pais eram milionários e eu fui o lá. O que vocês é. veem? Quando eu falo para as pessoas, eu odeio Nova York. É que tipo não é que eu odeie a cidade de Nova York, eu odiei a minha vida em Nova York, que era difícil pra cacete, sabe? Quando você sai do trabalho de madrugada, você tem que pegar metrô e você tem que esperar. Às vezes o metrô acabou de passar, vai demorar 50 minutos até o próximo. Você fica naquela estação, frio da porra. É... E você sozinho. ganha migalha, e sozinho, claro, você ganha migalha e tudo. Tipo, a vida em Nova York como difícil. Graças a Deus eu passei por ela. Que se eu não tivesse talvez tido essa experiência em Nova York, não tinha me levado para... Pra... Para, para a França que não teria me, me levado para onde eu tô, eu tô chegando sabe e um... onde eu tô tentando chegar pelo menos é... então tudo vale tudo, tudo é válido Sim. mas só que nada foi foi programado eu pensar, e eu é sempre exato. e eu sempre nunca nunca fui da tipo de pessoa se eu já tô aqui eu não vou para aqui eu sempre nunca liguei para isso sabe uh -huh. é... Até hoje, eu durmo em um hotel cinco estrelas, como durmo em um hotel mei, meia, meia estrela. Como. Nossa, meu! Podrão sonho. e como três estrelas Michelin, mas com a mesma vontade, sabe? Sim. Zero aquela coisa, tipo, ah, todo mundo. Pô, mas você come isso. Cara, como. Como até coisas mais estranhas do que você come. Sabe? Do que você imagina que a pessoa, Ah, não, mas. Cara, é comida. É, o o Jimmy. Meu sonho. Não, falando não ele o Jimmy mas as Sim, pessoas você. que perguntam não, é, você, você sabe é que bom então a gente nesse não. pedestal de que como a gente cozinha a gente só come meu sonho é que tivesse ibis azul em todos os bairros em todas as cidades do mundo é. É. Limpo, aí você tinha expectativa e realidade você não tem assim você sabe em que cama em que sol você vai dormir acabou porque aí você está numa pousadinha daqui a pouco você tá dividindo um quarto porque literalmente não tem vaga de hotel Ainda mais você trabalha em grandes eventos Chega numa cidade pequena que o teu chefe fala, lá, você chega, a cidade está esgotada. Você vai dormir num quarto de Airbnb na casa de alguém, dividindo, sei lá com quem, tem essas coisas. Sim. É, um falo isso até cara... de eventos, chegar em evento, pô, tem, tem um evento que me mar marcou muito. Foi lá em São Francisco, uhum. lá na Califórnia, que foi a primeira cidade que eu fui morar. E eu fui morar quando eu tinha 19 anos, fui estudar inglês e, e depois entregar pizza, né? E aí, em 2017, teve Taste of San Francisco, uhum. e eu era um dos chefes de Paris, que nessa época eu estava em Paris, Sim. convidados para poder pa pa participar, participar desse país. evento. Quando eu cheguei lá, cara, tinha outdoor, uma, a, a minha foto, sabe? <laughs> na cidade, Ai, que 15 anos antes eu estava entregando pizza tá, ali, porque fazer, tá sabe? Cara, muito é, bacana porra, isso. Cara, foi um marco foi importante um, pra foi você. Foi a cidade, sim. Foi, foi poucas vezes que eu... Sabe quando você se emociona, você olha e fala, caralho, que percurso que uhum. é. Quanta coisa já, já aconteceu do dia que eu cheguei aqui a hoje que eu tô voltando aqui vendo essa foto, sabe? Cara, tipo, me deu isso. um arrepio bizarro. Até hum. eu tô arrepiado. Cara, mas tipo... É um eu cheguei valor, lá né? sem saber falar inglês. É, sem nada. E depois, 15 anos depois com minha foto, pô, foi do caralho. Pô, que maneiro, cara. Eu falei, cara? E você acha eu que foi nisso um ne... que me marcou? Eu, eu, eu tenho uma pergunta que eu faço aqui de vez em quando. De vez em quando não todo episódio eu faço. Em que momento você se sentiu realmente reconhecido? A gente pode dizer que esse foi o momento que você se sentiu realmente reconhecido, no outro sentido não é reconhecido assim, ah, olha o Rafa ali passando, mas assim você olhar e fala assim, porra, tô no caminho certo. Eu acho que é, que é por aqui que eu tenho que continuar indo. Cara, eu acho que o momento que eu realmente que eu realmente me deu essa coisa de. Tô no caminho certo, tá difícil pra caralho, mas só não posso parar. Foi quando a gente abriu em Paris o Grand Cure em 2015, que eu ganhei número 1, um, top 50 melhor terraço de, de, de Paris pelo Figaro. E aí veio, quatro meses depois da nossa abertura, veio o Figaro, Le Monde e New York Times lançou artigos sobre o lugar que tava abrindo e que a gente tava brilhando é, e, eu, e eu era o chefe executivo. Então, tipo, foi quando eu sentei, juro por Deus, um dia eu comecei a chorar e falei, cara... que tava difícil demais, sabe, naquela época. Imagina, Sei. a minha eu dominava o francês, mas não tão bem. É, a equipe tava aquele altos e baixos, sabe, de início. Pô, a gente tinha cinco meses de, de casa aberta. É, então, você tava, a equipe tava, tava escolhendo ainda feijão consagrada, ainda. sabe? Uhum. É, e a gente estava tendo todo esse reconhecimento da mídia parisiense. que e Paris especializada. É, é, é a meca da gastronomia. Paris do mundo. é a meca da gastronomia mundial. Sim. E tava ela lá falando de você. E tipo, o segundo ou terceiro colocado era aquele hotel Br Bristol, sabe? Que uhum. é aqui. Sim. É, e eu falo, pô, tô competindo com ele e eu sou o número um aqui, sabe? Mas só que nada disso foi. Foi marcante, uhum. mas foi aquele momento, tipo, na hora que parar, cai. Sim. Sabe? Então você tinha sempre que é, tentar na verdade, mais, foi tentar mais. Mais tentar tentar uma injeção mais. de ânimo, né? É, o Bernardinho fala: quando você chega perto da excelência, é o mais difícil de continuar. É o mais difícil de manter. Aqueles 5% finais é mais difícil que os 95 anteriores. Tanto que eu fiz, eu fiz quase três anos lá, nesse restaurante, <laughs> e depois eu pedi pra, pra sair que era um restaurante desse tamanho que tava brilhando pra caramba. Eu é. Entreguei o meu posto pra poder abrir o meu, uhum. que foi Itacoa, Paris. Foi Desse tamanhozinho aqui, ó, com 34 lugares. 34 lugares. Sabe, eu troquei uhum. uma coisa que a gente tinha 90, é, que era. já estava top, para recomeçar tudo, mas aí recomeçar como o meu. Do seu jeito, com seu DNA. Cara, foi muito difícil. Foi muito difícil. Imagina: um brasileiro abrindo um restaurante em Paris, indo, indo para o. Você sabe como que eu consegui? Mas olha eu só, só, você consegui, só, consegui, só de você empréstimo. ter o chefe executivo de um restaurante Pica das Galáxias. Na, na, em Paris, já ser reconhecido, já, já, já ser é, alguém no mercado de gastronomia da França, já é pica. Para qualquer um. Para vocês, que... eu já tinha passado desse patamar. Um banco francês dá dinheiro para um brasileiro abrir um lugar em Paris, porque que não dá para outro? francês, entendeu? Esse... Que o cara não, não pode fugir dali, o cara não pode, ele, ele é, tá ali, entende? Politicamente pode dar problema pro banco também, se alguém descobrir, enfim até porque não, você tava tinha... começando a ficar famoso Mas eu tinha tudo Sim. eu tinha, eu sou re re residente europeu ainda, então documentação tava tudo em dia, uhum. tava tudo certo mas tipo, só pela oportunidade eu me lembro que eu juntei um dossiê de artigos que tinham saído de matérias que tinham saído sobre onde eu trabalhava sobre <laughs> mim, até ali e aí, fez, fiz uma revistinha assim, cheguei no banco, falei, entreguei para ele. Falei, cara, então, dá uma olhada. Ele leu, ele falou, cara, quando você precisa. <laughs> aí eu x ele. Fez um, um clipe infinito fiz, de matéria. Mas fui, tem que fazer, eu óbvio. Fui fazendo, eu fui catando as matéria. Falei, cara, como que eu vou pedir para o banqueiro dinheiro? Só mostrando para ele, ele. Ele não sabe quem eu sou, ele deve ter escutado falar alguma coisa, mas. Segundo um momento de reconhecimento: quando um banco de, da França dá dinheiro francês para um cidadão de fora. Cara, isso daí foi. Não, isso não... Até, Até hoje eu fui Até hoje eu continuo, oh, hoje é, eu continuo oh, pagando é, é um eles. Cidadão hein. de fora, vamos deixar por não, aí. Não, mas é porque para o olhar do francês, entendeu? Para o olhar? Sim, pra um deles. cidadão de fora. É, para um estrangeiro, digamos. Pra um estrangeiro isso. É. A palavra mais bonita, inclusive. Até Tico. hoje eu continuo pagando eles. Sim, claro. Mais, mas pelo daí, menos ó. a faculdade está paga já. A faculdade está paga. Tá, gente tá quase. Tá quase. Parou, o que a gente parou faz é comprar tá nome meu. de dívida. É, agora é, não sei o prefixo da França. É, não, agora parou de receber ligação 011, tá bom pra caralho. Não. Agora vem agora cá. É de... 33. É, que maravilha. 3306. Não, mas agora. É que nem 5521. Mas não recebe, uh -huh. 33, 06. 33, 06. tá em dia. Tá em dia, não recebe ligação, pô. Tá, tá de boa. Mas vem cá, você tava lá, aí você foi abrir o seu. Aí você abriu a Paris e você tava no topo do mundo, na meca da gastronomia hum. do mundo, reconhecido. Tudo bem, começando de novo, com tudo Eu não estou no mundo não, eu tava num lugar que é muito reconhecido e tudo, é. eu só tava ali tentando fazer o meu. Mas aí veio o convite para você vir voltar para cá. Não, veio o convite para eu fazer o MasterChef. Exato. E... voltar para fazer o MasterChef. E eu tinha acabado de abrir a Paris tinha cinco meses, cinco meses e pouquinho. É, tava com uma equipe que já tinha trabalhado comigo. Eu falei pra eles, falei, cara, não, não vou. Aí até agradeci, mas até falei, cara, não vou, muito obrigado, tudo blá blá blá. falou, não, mas que seu nome tá, tá acogitado, faz a sua inscrição. Falei, cara, não. Se você precisar de uma participação, alguma coisa, eu até, até vou aí, mas inscrição eu não vou, eu não vou fazer. Não. Aí... Bati papo com vários amigos meus que já tinham feito Top Chef, inclusive eles tinham me chamado já para poder fazer Top Chef França. E eu nessa época era completamente contra, sabe? É a chefe que faz televisão, não é não é real, ele não tá cozinhando mesmo. Ele tipo, sabe, essas coisas de. É... Cara, você tem. É, é zoeira, cara, é zoeira. tem. Mas só tipo, nessa. Volta época... não, volta não. Mas é sério, tipo. Você sabe como que é? É tão pauleira dentro da, da, da cozinha que você vê os caras tendo a vida boa, você acha que o trabalho deles não é, é. Não, é, não, é não é real, entendeu? É, é muito bom para ser... E, re, agora verdade, que você, tá? e agora que você gravou a TV, você sabe como é que é pra gente. E, e é igual, irmão. É trabalho para um cacete. E mais cozinhar. É, e mais cozinhar. É, é muito trabalho. Mas então, mas aí eu vim, aí eu, eu bati muito papo com ele sobre isso. Ele falou, Rafa, vai lá, irmão. Tipo... Paris tem muito brasileiro e nem todo brasileiro sabe que você existe. Quer dizer, nenhum brasileiro sabe que você existe. Tanto que você atende muito mais francês e povo americano do que os brasileiros. É porque você estava tanto tempo fora, né? Eu estava a vida inteira fora. É... Desde os 19 anos, é verdade. Em 2014, eu passei seis meses aqui. Hum, não conta, né? Não conta. Aí é. Aí eu falei, cara, beleza. Aí todo mundo, meu irmão, só, tra... só traça uma estratégia para você mandar bem. Eu falei, tá bom. Aí bati papo com eles e falei, qual é? Ele falou, então, o tempo passa muito mais rápido do que você imagina. Ô, mano. O tempo passa muito mais rápido. Faz o feijão com arroz para você não ser eliminado. Só um minutinho, só. Aquilo era o feijão com arroz? Não, você o início não... eu fiz. Feijão <laughs> com arroz. Não, tá. Você Sim, pode na, ver não, que foi feijão não, com arroz. Na final, <laughs> vocês dois arregaçaram. Isso não tem... Então, coisa. mas aí... O, o começo tem que ser. Não, mas aí chegou... Isso aí, deixa as criou... pessoas caírem. É, e faz um trabalho linear, né, cara? Você não precisa ganhar ninguém. Eles perdem. Sim. Entende? O é, nervosismo todo da conta de metade. O nervosismo, exatamente, vai fazer que eles... Que eles deem uma... Uma bambeada. E é isso. Aí... Aí eu fui indo, fui indo, fui indo, até que chegou na final. Falei, cara, quer dizer, no top 3, assim, top 4. A gente já começou a cozinhar meio que a uhum. Vera. É, aí já era briga de cachorro grande. Aí eu tive a sorte. Não, eu tô, eu tô, eu tô vendo. Conseguir acabar a prova. Eu tô vendo uma porrada de gente assistindo isso aqui com o cu caindo da bunda, falando o seguinte, porra, o cara começou a cozinhar de verdade lá no top 4. <laughs> tipo, eu não teria último, passado assim. da primeira rodada. É, irmão, não é fácil, não. Não, cara, é, é tipo assim. Não é porque ser a nossa média. É, a nossa, nossa média, que eu digo o seguinte: a média do profissional de cozinha é, acaba sendo muito baixa, né? Assim. É porque é, o, o, o nível. É, de quem entra no programa é muito alto. É alto. É muito alto. E isso todos eles, tá? Masterchef, top chef, todos esses programas. É alto, é alto. Tem um nível muito alto. Porque o que, o que a galera não entende, olha de fora, quem tá assistindo, espectador, médio, olha e fala assim. Ah, não é tão difícil fazer isso. Não, cara, é muito não, engraçado tipo. as pessoas que ficam assistindo e falam, então, é, ali eu, eu pô, teria feito isso, eu faria aquilo, eu faria porra nenhuma. Vai lá fazer. <laughs> é, Quero ver o, você fazer. Não, provavelmente ele ia abrir aquela graça pra nada. pegar as compras, ele ia parar <laughs> e... e chorar. Ia chorar. Porque não conseguia escolher nada pra pegar. E, e, e todo mundo pergunta, mas tem realmente aquele tempo? Tem Sim. realmente aquele tempo. Tem aquele tempo, tem produtor, <laughs> tem câmera, tem áudio, tem assistente, tem diretor, tem assistente de direção, tem apresentadora falando contigo. Aí o chefe resolve parar na sua bancada. Pode fazer um monte de e pergunta. E tem 26 câmeras filmando você. E você tem Caiu no minutos. chão, é lixo. Hã? Não sei o que é lixo. É. Acabou e continua e vai. Pode estar quase e... pronto, vai ter que jogar fora e, e fazer cara, de novo. Foi perrengue, hein? Eu sei. Foi perrengue. Eu e cons... foi mais perrengue ainda. Eu consigo imaginar. Um novo projeto que vai sair ainda. Posso não, falar calma. nada sobre? Calma, calma, vamos posso chegar. Falar lá. Nada sobre. Não posso falar nada então, sobre então, para não vamos... aqui, mas foi lindo. Então, mas deixa eu te fazer, deixa eu te fazer uma, uma pergunta. É, aí você veio com o chefe deixou a equipe lá e veio. Lógico que você, o restaurante continua sendo seu. Continua sendo meu. Você tá performando lá em Paris, tá indo bem para caramba, o que parece. Tem uma galera assistindo, hein? É, lógico que tem. <risos> <risos> tem uma galera assistindo. E você passou por esse desafio, vou te falar qual é a sensação de quem estava aqui de fora, vou te falar. É, também tem que levar em conta que eu sou seu amigo, eu já te conheço há muito tempo. Eu tava torcendo por você, evidentemente. Lá, tira a fotinho, dali, Tô mandando aqui. Ó. vai tirar, vai tirar. É... A sensação que eu tinha é que você tava um, um, pelo menos um degrau acima de todos os outros. A ah, expressão, a expressão essa... que ele usou falando, me explicando o, afinal você assim, o, o Rafa tava sobrando. É, mas tava assim, sobrando. é a sensação. Tudo bem, tem que levar em conta, porra. Não, vocês têm admiração, verdade, vocês têm... amizade, tal, não sei o quê. Mas é a sensação de quem estava olhando de fora, para quem... quem entende de cozinha, que olhou, olhou e falou assim: tá sobrando. Ah. Mas não estava só sobrando por causa da capacidade técnica, por causa da criatividade, tava sobrando porque você estava muito mais tranquilo porque você sabia o que você estava fazendo. Cara, o que eu disse para todo mundo e foi até: não é não é de, de, desmerecendo ninguém por nenhum até porque não quesito, como, né, tá? Cara. É apenas é, a minha prova era contra eu, eu mesmo. Uhum. É, eu pensei, eu tracei uma estratégia e falei: se eu conseguir entregar isso, eu ganho. Se eu não entregar, eu perco. E beleza. Tanto que na hora que eu consegui entregar o pato, se vocês veem o grito que eu dou, é. aquele grito é tipo... Ganhei. É. Consegui. Consegui entregar. E ali eu achei que eu já tinha aberto uma... Vantagem. Uma vantagem. Uh, meia piscina. Sabe? Não, mas uma, uma bela vantagem. Que, porra, eu vi os jurados, cara. Eu vi a Paola gritando, é, tipo... Ela me olhava e ela cara, do caralho, do cara. E, tipo, foi guerra. Não, mas não é foi, porque se você informação. olhar a edição do programa, eu não vi, eu não tava no bastidor, mas se olhava, eles não uhum. acreditavam que eu ia conseguir entregar o pato. Uhum. Não. Eles apostaram e eles, não vai conseguir. Não dá pra fazer, não dá pra fazer. Mas eu vou te falar, na filma, fio... eu só não parei. Mas uma hora eu falei, caralho, será que eu vou agarrar? Tanto que, cara, eu cortei, eu tirei os dois magria do pato com a mesma passada. Eu fiz assim, bum, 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 tirei, botei e levantei a mão. Não foi que sobrou, não. Porque eu fiquei aquela, tipo assim, apresento o pato, não apresento. Falei, não, eu vou cortar essa merda. Bom, coloquei. Mas foi muito em cima, foi muito em cima. Cara, foi muito, pra gente que viu, foi maravilhoso. E depois disso não teve nenhum outro Masterchef profissional. Vai começar agora, Somador. hein? <laughs> Ou seja, se você é daquele que se acha pronto, falou, eu teria feito isso, eu faria assim, faz a sua inscrição, que eles estão Já devia ter Exatamente. E quero ver você brilhar lá. É, tem garbo e elegância e tem pompa e circunstância também. É, exatamente. Você que é da pompa e circunstância, vai lá. Vai lá. Duvido, do eu dou uma caixa de é. no caminho Caicó. Vai, a primeira cena vai ser o cara abrir aquela grade pra pegar as coisas das compras. O que eu vou pegar? posso ir embora, eu Posso pedir pra sair? Vou é, fazer um pão de ló. É, eu, eu, eu de vez em quando sempre tenho um que pergunta: por que, que você não gostaria de um programa desse? Eu falo assim: eu não tenho estrutura pra isso. Eu não tenho é, é, equilíbrio emocional e resiliência pra um programa desse. Não, eu respondo. Vem cozinhar na rua comigo. Cara, a parte mais fácil do Masterchef é cozinhar. É, isso aí perfeito. A parte mais fácil do Masterchef é. E onde é você cozinhar. sabe fazer isso? Ponto. Todo o resto, para mim, foi complicadíssimo. <laughs> A parte mais fácil foi a hora, a hora que eu precisava cozinhar, beleza. Isso aí eu sei fazer. Mas só que todo o resto que você sabe que envolve a televisão. Sim. Que foi o. Cara, eu ganhei é. 9 quilos gravando o Masterchef. Você tem noção eu... disso? Tenho, eu ganhei 9 quilos esse fim de semana em Tiradente. <laughs> Eu nunca comi tanta goiabada, queijo, doce de leite. Desculpa, eu não, não a tua história, mas tô brincando. Pô, pra mim é aquilo para um cacete. Cara, Pô. o cacete. O, o, como é que é o nome do cara que tava na final com você? William. William. O William. O William engordou isso, de, engordou 9 quilos de unha que ele comeu dele mesmo. <laughs> assim, cada um tem o seu, o seu coping mechanism, né? Que, claro. assim, cada um tem o seu, a sua maneira de lidar com o problema. Aí uns roem unha, uns tremem, uns bebem, outros comem, outros, outros emagrecem bizarramente, é. não, não conseguem comer. Tem gente que fica sentada na frente da televisão com um pote de sorvete comendo direto da concha. Gosto dessa ideia, mas... Não dá pra compartilhar. <laughs> você falou não, com... Mas só se for um double chocolate chip fudge. Não, e você <laughs> falou com, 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 uma, com um tesãozinho que eu senti, <laughs> eu eu senti aqui do seu lado. Mas você ficou feliz, assim, você queria fazer. Doce pra mim tem que ser eu com café ou com chocolate, senão não funciona. Mas vem cá, e aí? Ganhou. Ganhou. Vou ficar no Brasil Aê. ou vou voltar para casa? Então, ganhei. Não, acabou as filmagens. Eu voltei. Tá? A filmagem acabou mais ou menos três meses antes da, final. da minha final. Sim, eu voltei e assisti o Masterchef, a minha edição, morando lá. Então, eu tinha que acordar toda terça-feira de madrugada, botava meu, meu alarme para duas e meia. Acordava, assistia de 3 às 4 Masterchef, acabava, fazia live, poder falar com o público, tem que fazer, blá blá blá. Sigo. Dormia, acordava às 8, às é 9, para trabalhar. A entrega, que a gente estava <laughs> falando. E aí eu vim para a final, gravei a final, ganhei, fiquei um tempinho aqui, tirei umas férias de 15, 20 dias, mas não tinha como ficar, que o Itaquá tava com 11 meses, 10 meses. É, e, e como é que tava o movimento nessa época? Tava né? bom, tava bom. Eu tava bom. Tava, tava, tava. Desde que eu abri, cara, graças Sim. a Deus, nunca foi tão devagar. Tem, claro que teve épocas que não foi muito legal, na época de gilejuno, de greve, disso, daquilo. Não. É, que você a, passou a, uns a Paris, períodos difíceis em Paris. Paris tem bastante períodos difíceis. É, mas aí. Aí rolou várias propostas. De abrir. Então, esse telefone é o seguinte: tem uma pessoa especial querendo ligando, querendo falar com você. Mentira, é não, porque mentira, tem um telefone não. ali que liga e é a Oi que liga. Entendeu? Lindo. Oi liga, entendeu? Aí a gente aí sempre que toca o telefone eu falo pro convidado. Tem uma pessoa querendo falar com você. Aí o convidado fica. Quê? Não, mentira, não tem ninguém querendo falar. Fala com qualquer pessoa. É, aí é. Voltei e apareceram vários convites de grupos de pessoas para eu abrir coisa aqui. Eu falei, cara, uhum. eu não vou, agora é mole, agora todo mundo quer abrir coisa. Sim, claro. Vou escolher. Quando eu pedi, que... ninguém queria falar comigo. agora Vou escolher o que realmente eu vejo que tem futuro, que é profissional e que realmente tem vontade de crescer. E aí eu encontrei o grupo que eu faço parte, que é o, é o BFW uhum. Business for uhum. Online é, que estava se, se estruturando. Sim. É, montando um plano para realmente crescer e de forma estruturada de forma estruturada bem estruturada correta é, porque é muito tem muita gente que faz oba oba sim sabe eu, eu não quero oba oba cara tem muita gente eu, quero... eu apareço o que eu preciso para encher o meu o meu o meu salão do meu do meu restaurante mas eu não sou aquele cara eu não quero ser o cara midiático pra caramba. Não, cara, a melhor coisa é fazer uma boa comida, tá com o seu salão cheio é, tá o, que de boa. O, o que o Claude faz. Muito bem. E tal tá isso Exatamente. Você é embaixador do seu próprio negócio. Perfeito. Você é embaixador do seu próprio negócio. Perfeito. E aí é. Com a certeza e que aí as agora, pessoas estão tá comendo aí. as suas receitas. Exato. Exato. Aí agora estamos aí abrindo mais dois restaurantes. Não, peraí, mas aí nesse momento o Bf, o BFW é ter o parceiro também, além do Itaquá que você abriu no Rio. Não, Itaquá do, do Rio é do BFW. É do BFW. Desde sempre. No Brasil tem exclusividade com o grupo. Com, com o BfW, grupo. BfW, sim. Aí você veio, começou e... o, sua, o seu reingresso empreendedor no Brasil uhum. pelo Itaquá, é junto do BFW. BFW. Abri aqui. Abriu Vila de Mall. exatamente. E aí você abriu Vila de Mall e aí começou, aí veio o projeto Porquinho. Exatamente, aí veio o projeto da carne suína. Seu que Porquinho a gente que virou Porquinho. Porquinho. Obrigado. Era o seu Porquinho que virou o Porquinho. Por que, que mudou de nome? Ele falou, por causa ah, de, verdade, de marcas. Não, ele falou com a gente, não falou. É... Era, era, ele falou em off. Agora era, falou eu, em off, que eu não sei e perguntar de novo. Conflito de marcas. É, uma outra marca que já, que já existe que é o seu porquinho uma coisa dessa acho que até vale vale como como aprendizar é, com tudo não eu acho que vai para quem está escutando assim quando você tiver uma ideia que você realmente acha que possa virar um negócio existe um instituto chamado instituto nacional de marcas de pra, patentes de é propriedade e INP? de intelectual inpi é inpi.org, é é eu... vai lá e registra ou procura um agente de não, propriedade estatal. A gente foi, a gente pesquisou, a gente tudo e não tinha. E não apareceu e não na não pesquisa? Não apareceu nada. Um ano depois apareceu. Aí a gente teve que mudar. Bizarro isso. Uh -huh. Tem alguma coisa estranha uh -huh. assim. Mas só que foi o que aconteceu mesmo. Entendi. Foi até que eu, eu pesquisei, eu pedi para poder pesquisarem. É mais de boa também, mudamos a marca um tempo atrás. tá sim, super óbvio. bem. Apaquê ah, um café? Então segunda Cara, dica. Não, obrigado, obrigado, segunda café. dica, tem um plano B para o seu nome tem um porque plano B. alguém pode ter tido a mesma ideia antes de você. E, e tudo bem, eu acho que desde que você apresente um projeto legal, é, que seja sólido, uhum. o nome em si, se precisar mudar, mude e tá tudo certo. É, é óbvio, é... claro, que sim. Até porque tem o teu nome por trás disso, então na verdade qualquer coisa que você conte será Talvez você não é, calma estamos <laughs> tentando que seja trabalhando para isso é, as pessoas acham pô mas agora que você chegou não sei que cara não cheguei a lugar nenhum eu trabalho com nenhum maluco é, minha maior o meu maior conflito hoje é ter essas marcas que esses projetos né que eu estou fazendo que é o Itaquá que é o Porquinho é que é a Tiara ter certeza que cada um tem a sua identidade, uhum. que cada um tem a sua qualidade no que se propõe para fazer, sabe? Sim. É... E... e como eu contei para vocês aqui brevemente, a minha fo formação é toda de estrela Michelin daquela coisa muito pontual, Sim. daquela coisa muito trabalhada. Muita muito... apresentação, muito. Exatamente. E muito bem diferente. Uhum. E hoje eu tenho que fazer uma coisa muito mais confort, uma coisa muito mais... É... Que não é programa de televisão. Tem que encher salão de, de restaurante todos os dias. Uma comida que não muito pode ser cansativa. Mais, é, uma coisa mais consumível, né? Uma digo... coisa muito mais... Isso, consumível como... comercial, digamos. É não, como, não não digo consumir a comida de comer, mas consumível no sentido de muitas das pessoas entenderem o que você está fazendo. Exato. Ser muito mais palatável Exato. intelectualmente até. Até porque... Quando eu abri Itaqua Rio, todo mundo pedia para eu fazer igual Itaqua Paris. E eu fiz. É, mas... E foi um tiro no pé. Eu teria te falado: não. Um mês, dois meses, eu, vi, eu já vi que não ia eu dar. Teria falado, de jamais Eu de Mudei né? toda, todo o conceito, uhum. digamos. Continua uma comida que eu amo, Sim. mas não o que eu faço lá. Uma técnica que você gosta de usar, uma coisa só. Exato. Cara. E aí, cara, ingredientes locais, é usar o terroir, é o... Bom, enfim, você sabe. E aí isso. eu mudei tudo. Mudei exatamente tudo e me adaptei hum. até à cultura local. Ingredientes eu já estava usando. Porque eu, eu gosto muito disso. Eu gosto muito de dos agricultores, como eu estava falando, de respeitar o nosso Sim. e de entender que se a gente não der é, credibilidade, não der oportunidade para os nossos produtores trabalharem comprando produtos deles, eles nunca vão poder avançar. Sim. Você só pode crescer quando você tem investimento. O investimento deles é, é. comprando o produto que eles pro, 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 produzem. produzem, né? Até, pô, tem gente que fala, ah, mas eu só uso arroz arbóreo italiano. Por quê? Tem um cateto maravilhoso o Rio Grande aqui, do Sul, filho, tem um arbóreo o, maravilhoso. O Rio Grande do Sul tá produzindo um puta arroz, cara tem o cateto, tem o pérola tem, tem vários arroz tem o micro aqui arroz do atalho, enfim, tem N milhões de opções então eu evito hoje o máximo em usar produto importado pro itaquá a proje... o, o projeto Sim, itaquá claro. é na uh -uh. nacional o melhor que a gente tem aqui mas nosso Deixa eu... ah, mas é o mesmo preço do que comprar importado então por que você compra importado? Cara, é isso, o produto nacional, o que está perto de você, não necessariamente vai ser o mais barato, porque normalmente é uma produção pequena e tem um custo muito alto isso. Mas sempre vai ser o mais gostoso, o mais fresco, o mais Bem, nutritivo exato, e o que chega mais rápido. E, e se o... a gente não investir nesse cara, nunca ele vai produzir mais e nunca esse preço vai baixar. Exatamente. Eu... Por que, que você acha que o nacional tem que ser sempre mais barato? Ah, porque é nacional. E aí? A produção do cara é, por... é menor, sofre, o custo é maior. O barato é quando você produz muito. Para ele produzir muito a gente precisa comprar dele. Exato. Eu compro, você compra, ele compra e por aí vai. Deixa eu fazer um parênteses rápido aqui. A galera tá aqui no chat empolvorosa. Mandar um beijo para todo mundo aqui que tá interagindo com a gente. Pode mandar que eu tô lendo tudo aqui, entendeu? Tem muita gente aqui mandando coisas aqui. É, tem e eu vou falar, tá, tá bombando. E inclusive o pessoal tá trocando o telefone aqui, já rolou um approach aqui, um vai casar com o outro, um vai transar com o outro, um vai mandar vinho o outro. Ah, virou papo paralelo? Virou, virou papinho <laughs> paralelo, galera tá mandando um beijo enorme. Tem, aproveitar você que tá aqui assistindo a gente, curte aí o vídeo, manda pro seu primo, irmão, cunhado, que você gosta, quem você não gosta, pode mandar pro seu cunhado, pra sua sogra. Eu tenho certeza que eles vão gostar. <laughs> ou não <laughs> mas curte aqui o vídeo é, que é importante para o nosso engajamento aqui vamos subir aí essa Live é, Rafa você falou Bessa, sobre pequenos produtores sobre esses recursos que essa, esse conhecimento do, do produto e do produtor te dão você acha que se você não tivesse passado pelos seus 35 produtores naquela viagem se você não tivesse passado é, esse período da pesca se você não tivesse conhecido tantos recursos de produtores pelo mundo tivesse então, visto esse trabalho você seria capaz de fazer o que você faz hoje do jeito que você faz hoje não eu acho que não eu acho que isso foi construído é, eu acho que você começa a se interessar pelas coisas que você começa a aprender e aí você se aprofunda e aí você conversa com as pessoas. Aí você vê o lado um bom produto, o lado humano das pessoas, a história por trás. E, e aí você vê quanta coisa envolvida tem que, sei lá, eu fiquei apaixonado. É, apaixonado mesmo de, tipo, você conversa com o um cara que produz pato, ele produz pato. Ele não produz pato, porco, é, passarinho, uhum. não. Ele produz pato. O cara que produz... Escargou? É escargou. O cara que produz X é X. Ele não produz um leque de coisas, sabe? Tem a diferença de produtor e fornecedor. É. Com todo respeito, eu falava, hoje eu já acabei, tá? Desculpa os fornecedores, mas o produtor é o nosso melhor amigo é a pessoa que quer nos dar o melhor produto. O fornecedor é quem acha os produtores para poder vender para a é, gente. faz a ponte. O já. produtor produz, o fornecedor traz. Uhum. Ou seja. Se você puder ir direto para o produtor e dar um pouquinho a mais para ele, é a melhor parte. Sim. É o que eu sempre digo: se você puder pagar um pouquinho a mais, porque o fornecedor vai comprar o máximo do seu produtor por um preço pequeno e te vender pelo máximo que ele pode. Sim. Se você vai direto ao produtor, você Mas... paga ele um pouco a mais, você vai pagar mais barato e ele vai ganhar mais. Exatamente. E isso eu fui eu fui vendo e as pessoas me perguntam qual a profissão que eu faria se não fosse chefe. Essa pergunta eu recebo muito. Modelo. Hoje. Modelo. Depois disso modelo, tudo, modelo, não, modelo ele já é. Você modelo. tá ligado que ele é modelo, né? Nada. Modelo manequim. O do Globo Rural. Você tem um, <laughs> quantos você tem de altura? 1,80, 1,90, 1,92. Nanico. Dizer, Nanico, perto do Jimmy e perto de mim que eu tenho 1,71 <laughs> e meio segundo o exército brasileiro. Quase em 80. Oh, quase 180 80, e meio quase 80. É... O Rafa já é modelo. Já Você tem é modelo, parceria não. com várias marcas. É um cara de garbo e elegância, entendeu? Ele então, fica tímido quando eu falo isso. Não é isso. É... Hoje eu acho que eu vejo essas coisas das marcas, de, de, de tudo, é né? muito até por causa do meu estilo de, de vida, sabe? Do orgânico. Eu só faço coisa que eu acredito, só ligo a minha imagem com marcas que eu acredito. Não faço apenas pelo lado financeiro, não acredito nisso. Já neguei muito contrato legal por não acreditar no produto que eu teria que vender. Eu penso assim: se eu não consumo, eu não vendo. É, não está alinhado com o discurso. Entende? Não está alinhado com o discurso. Não não acreditar. Até acredito, mas não é o que eu falo, não é o que eu faço. Exato. E não, não tenho por porquê eu te falar é. para consumir, porque eu mesmo, eu não. Eu Gosto, não mas não uso. É, então é, é muito isso, é muito orgânico. Uhum. E. Fala em orgânico. orgânicos orgânico. orgânicos da da Fátima. É, então, vamos falar sobre esse projeto Al... seu com a Fátima. Almocei com ela hoje. Para quem não sabe quem é a Fátima, Fátima é uma produtora rural. Fátima é a, maga, a maga, dos produtos orgânicos. É, exatamente, a, é, ela é maravilhosa, ela tinha uma puta história de vida. Vamos trazer a Fátima aqui. Vamos. É, ela é maravilhosa, Eu uso Fátima é maravilhosa. Eu uso também. Ela é demais. E, você tá com um projeto novo com a Fátima? Ficou um projeto novo, eu contei pra vocês aqui meio mas que. Pode, off, pode. Mas pode, pode. Não quero, não, não quero. Não, então tá bom. Deixa acontecer então primeiro. deixa eu falar. <laughs> deixa <risos> acontecer. Você que, que é aí... fofoqueiro. Vocês vão ficar sabendo se você, se você não badalar o sininho você. aqui do canal, você não vai saber. <laughs> você que queria ser o Leão Lobo. Ok, ok. Foi mal, galera. Não queria deixar a curiosidade Pô, do... não. Desculpa mas aí. Eu contei para eles aqui, é meio que em off. É aquele famoso ditado: faz acontecer e depois conta. É. Sim, óbvio. Se não acaba que não acontece. Mas, acaba que. Mas a Fátima é maravilhosa, porque ela é uma ela produtora demais. diferente, porque ela tem uma, ela transborda o amor que ela tem pelo que ela faz. Isso é exatamente é o pô, exemplo vivo do que eu tô querendo dizer é aqui de produtor. Exatamente. Conversa vai, com ela. Isso vai para o nosso prato. Isso vai pro nosso prato. Isso é o que alimenta a gente. Sim. Sabe? É... Hoje eu tento usar o máximo possível de produtos dela. Hoje a gente tem uma relação muito próxima. Exatamente por isso. E eu tento também descobrir novas. É... Como se diz? Novos legumes, novas. Que hoje em dia tem aquela mutação, né? Se casa um com o outro outro, pra... uhum. que é os Heirlooms. É... Heirloom também, essas coisas todas são. Sim, que são, é, são as cruzas de. Cruzes, de, de isso espécie. aí que eu queria, que eu queria uhum. a palavra que eu tava buscando era, era essa. É... Mix tem, and match. E tem muita coisa muito legal, né? Tem. Então, peraí, deixa eu só recapitular, que eu me perdi. É muito empreendimento. São quantos itacóis tá hoje? Deixa eu falar. <laughs> não, são quantos está São dois abertos <laughs> e um abrindo. Eu tá não, querendo, eu os, tá dois abertos, os dois abertos, dois abertos um em um um Paris, Paris e um no, no Mall. Esses é o que a gente tem. O outro agora. abrindo não, no Vilas Leblon. Tá. É, não é Nem falar desse. Em mas três, três, três semanas tá. ele abre. Então já está quase abrindo, tá aí, ó. Então já tem mais um no Leblon. Sim, o Tiara é no Leblon também. O Tiara o que é que é? A continuação do meu trabalho, porque a praia se chama Tiara. Não, sim. Ou seja, pra mim faz todo você sentido. Você faz todo sentido. <laughs> mas quem não é de Niterói, a praia chama e tá com a tiara. Eu que sou ridículo, já imaginei ele chegando com uma tiara na inauguração do restaurante. Não, você vai ter que fazer isso agora, agora Sasuke. Agora vai ter que fazer. Eu tô com uma aqui, tiara. ó. Uhum. <laughs> não, mas aí, quantos porquinhos tem hoje? Tem três abertos e tem três abrindo. Cara, são. são... Eu vou ter que correr atrás, né? É, vai. Se vira aí, irmão. Nós vamos. Parece que eu quero você lá, hein? É. Cara, olha esse cabelo branco aqui, ó. Não, mas olha o que. Então, você sabe o que, que o pessoal do, do chat está falando Só que tá o meu, meu concentro aqui, ó. Sabe o que, que o pessoal do chat está perguntando? Tem uma galera que entra no canal, vê o Jimmy e fica falando assim: vem ah, esse é o Jimmy? Ou é o. o... Como é o nome do, do cara que me falaram que a gente fez um cosplay? Mário Sérgio. Cortella. Mário Sérgio Cortella. Cortella. E a gente fez lá no TikTok, pra quem não segue a gente no TikTok, vai lá Futitopia BR, a gente tá lá no TikTok também, a gente fez um cosplay do A Jimmy. gente, seu cu, esses filhos da puta que trabalham comigo, <laughs> ele, pessoal, fizeram a minha revelia, não me informaram, não me perguntaram, mas me mandaram um link. E eu ri pra caralho, é verdade. É, e o Jimmy, o Jimmy... Eu sempre falei pra Ana Maria Braga que eu ia fazer, cara, quando você entrevistar o Cortella, me avisa é. que eu quero entrar no estúdio correndo, pular no colo dele e gritar, papai! <laughs> Mas vocês têm mais ou menos a mesma idade, 70 e. Não, mas assim, mas ele. Como ele é filósofo, <laughs> o discurso dele é aquele, né? Cara pompa e todo assim. A voz tudo bem a é mesma. Mas ele, ele dá a impressão de ser mais velho por causa do discurso filosófico dele. São coisas que eu nunca falaria, a não ser o que ele fala do churrasco. É verdade. O churrasco não é pra comer, o churrasco é para encontrar pessoas que você ama. É isso aí. Boa. Né? Aquele churrasquinho. São seis. Vamos botar, quando tiver tudo aberto, um tiara. 3, tá 4, eu tenho de 10 operações. Eu tenho 18 negócios já. Nada, 18, nada. 10 operações. A pescaria no Alasca. O... Não, 10 <laughs> operações. De... Como? Eu acho que esse é um puta desafio pra quem cresce. Como montar uma estrutura pra tocar isso com excelência? Confiança no teu Tem grupo, pessoas, né? pessoas, exatamente. Tem pessoas tão capacitadas ou mais do que você pra fazer a parte que você não é bom. Gostei disso, capacitadas ou mais do que você. Eu tenho esse cara, por exemplo. Não, mas é mais? Mais do que eu. Mais? Não, não sou bom. Tanto ele é, tanto é, mais do que eu. Eu tenho esse Entendi. cara. É, então... Não, eu falo, mais é tipo, tem muita coisa que eu não sou bom, que eu tenho que ter alguém muito melhor que eu para poder fazer. Eu não sou bom na, em algumas coisas do business. Planilha de Excel, por exemplo. Sou bom na criação, eu sou bom na execução, eu sou bom no, no, no treinamento. Mas tem que ter o um marketing tem que ter administração tem que ter n coisas por trás tem que ter uma pessoa boa para poder negociar para poder achar um ponto legal é, para poder contratar a pessoa certa tem uma equipe e isso tudo é um trabalho em, em equipe que se eu não tiver as pessoas que hoje estão diretamente ligadas eu tenho certeza que eu não estava avançando tão sólido com, quanto eu tô é e isso eu deixo claro para elas cada um tem um trabalho muito importante que se eu tiver que checar o trabalho de todo mundo o tempo inteiro eu não consigo fazer o meu uhum. sabe é aquilo Sim. você tem que confiar e quando a pessoa te entrega um resultado legal aí você confia mais ainda e assim vai é um é uma é, troca entra, é, você passa o segundo e vai né você... é uma troca exatamente é uma troca eu tenho o Igor eu tenho o Nelson eu tenho o Léo sem eles não funciona. Se não funciona, se você tiver que fazer o que você faz, mais o trabalho deles, e toda hora checar o trabalho deles ferrou. Você o não consegue crescer. Um dia teria que ter 72 horas, a gente dormiria duas uhum. e trabalhar 70, dessas, né? Exatamente. E a gente não ia ter a cabeça de, de criar. Não, o que, que a gente ia estar tá sempre tipo, cansado, ia estar tá sempre pensando. De vez em quando. Uma coisa é quando você cria, outra coisa é quando você copia. Sim. Sabe? E criar não é tão fácil. É, criar, você tem que pesquisar, você tem que tipo. Uma coisa que eu adoro é ligar para os meus produtores e saber o que, que eu posso botar no meu cardápio, porque vai ter em, em, em abundância. Uma coisa que, por exemplo, você botar um aspargos agora, não tem aspargos não agora. Tem. O cara vai ter que trazer do peru, do, do, do Chile fica Deus. um produto caro. Aí você bota um caqui, um por exemplo, que está no topo da, dessa Sim. temporada dele. Aí ele tá barato, tá gostoso, não vai fa fa faltar nunca. Tá doce, tá maduro, tá perfeito. Tá perfeito, é, sabe? É, eu me lembro de uma história que foi muito legal, que eu liguei para o meu produtor lá na França e eu ia botar pato, uma canet, né? Uma pata, né? Que uhum. é menorzinha. Na, em novembro. E aí, em janeiro, eu ia mudar e ia colocar o frango. Ele me, ele me pediu falou, Rafa tem como você botar o frango agora e, e essa caneta depois Aí eu falei cara tem por quê? ele falou porque o pato aguenta bastante nosso inverno Uf. e a can, e, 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 o, e o frango não então vou ter que aumentar o meu o meu aquecimento eu vou gastar mais energia para você usá-la depois se você usar ela agora não vou precisar gastar tanto com a minha energia que o pato aguenta o frio Uhum. Tipo, eu nunca saberia disso se eu não tivesse contato com ele, sabe? Se hum. eu só olhasse catálogo Sim. e pedisse por ali. Então, quando você. E para mim não mudava uma Nada. vírgula. Botar um antes e outro depois. <laughs> Nada. Então é isso que eu falo: é o contato, é entender, é saber a necessidade dos outros e saber que, tipo. Na verdade, postão, e na verdade, pode ser melhor, porque você tem essa história para contar em cima do seu prato agora. Exatamente. Não, mas... Você vai usar o pato porque nessa época ele está melhor, ele comeu melhor, é, ele viveu melhor. É verdade, e ele, ele aguentou passar uhum. pelo inverno, está então, assim, decisão... mais alimentado, está com um nível de, de gordura maior. Não precisou de hormônio, não precisou de aquecimento, não precisou de nada artificial. Exatamente. Você está comendo um produto 100% natural porque a sazonalidade é essa. É. É, isso é bom, porque acho que a maior lição que fica desse, dessa parte da, do, do, que a gente, do papo é que muito muito cozinheiro, muito responsável de cozinha, muita gente que é criativa de cozinha não faz isso. Porque acha que não tem um produtor perto. É o que e não é, é verdade. É eu que, é que a gente vive de não congelado, é vídeo de superprodução, assim, a gente que ah, eu quero o que eu quero agora, porque está acostumado a receber tudo o tempo todo, porque os fornecedores têm. Tem mas também você eles, vai pagar tem. o preço que eles querem você vai comer uma coisa que vem do estoque deles da casa do cacete você não sabe da onde vem você não sabe quem que produz aquilo que não vai ter gosto de nada vai estar tá lindo olha que morangão que lindo parece parece pera sabe parece é pera a maçã morango. parece uma abóbora e por aí é, vai tipo, aí você come não tem gosto de nada pois é mas então mas é bom a lição porque as pessoas têm que saber que tem perto não adianta você, garotão, que tá sabendo. Ah, tá achando que tá sabendo. Ah, mas não, não tem ninguém aqui perto que produza cogumelo. Cogumelo, então. Man. Cara, aqui em Niterói tem, aqui no Rio tem. Cara, a Fátima produz aqui. E se não tem perto o que você quer, <laughs> e se não tem disponível, troca. Exato. Usa outra coisa. Exato. Sim. Chefe não é, não é copiar, é criar. É, Pega exatamente. o que você tem e cria com, com aquilo. Boa parte dos produtores, hoje, em 2022, está no um Google de distância. E o que não tiver no um Google de distância está no um WhatsApp de distância. Está nos seus grupos de cozinheiros. Tá network. Alguém exatamente. Está no network. Perfeito. Pergunta. E Pergunta. ajude. Não, não. Estou falando para as pessoas Sim. pergunta no Google, pergunta para teus amigos. Ajude os pequenos, né? Porque os grandes massacram os Vai pequenos. Vai fazer bem para gente. Não Cara, tem uma história, eles, tem né? uma história que me fez mal e tudo. Eu estava lá em Teresópolis, numa, num sítio orgânico lá, visitando, e um produtor estava contando para mim que os produtores locais ali é, chegou uma grande indústria, um supermercado grande que não precisa falar o nome. É, por exemplo, é, falou pro cara é, é. que ia comprar 3 mil pés de, de alface Ui, ah. a 50 centavos cada, cada, cada pé. Uhum. Aí o cara foi, pô, colheu os 3 mil. Aí o cara chegou e falou: Eu te pago 35 cada pé. Aí o cara: Não, mas você falou 50. Então, beleza, então eu não quero. Aí o cara tem 3 mil pés de alface colhido, com uma vida útil de 3 dias. O que, que ele faz? Ele vende pro cara 35. Senão ele fica <laughs> sem. Mas os 35 centavos às vezes. Não paga nem o custo deles. essa é bandidade, o nome disso. O Cara, mas isso aqui, pra mim é cadeia. Você pega um produtor, você... eles têm várias histórias de, desse, desse <laughs> item, sabe? E aí você fala: porra, por isso é que eu quero tirar esse filho da puta dentre de eu e o produtor. Eu pago os 50 centavos do cara, vendo o que o mercado vai vender por 2,50. Dois, dois mas o cara que produziu, o que ele falou que ia pagar 50, ele tá pagando 35, 25. Não, e você tá lá e você vê a história, você tem uma história para contar do prato, você sabe a origem do negócio. Você, você teve você, lá, você viu, você sabe que foi terra. seu Arlindo que colheu, você ah, foi não. lá e descobriu como é que seu Arlindo faz com a preocupação <laughs> do seu Arlindo com as coisas. Então, assim, é, eu tô inventando o seu Arlindo não, aqui, tá? Não, cara, sim, não só para o pessoal o seu, é, o seu Arlindo. Ele tá e Dona Lotinha Dona Lotinha. É, Arlindo Latinha. É, você tem uma, uma relação completamente diferente que te inspira de outras maneiras também? Isso é muito legal, isso é muito bacana. Você vê isso acontecendo. É, então, cara, procurar isso é fundamental para o nosso processo. Sim. Qualidade. Exato. O sabor final do prato depende de cada, do sabor e da qualidade de cada um dos ingredientes que a gente usa. Certeza. Então, acho que a nossa missão, a nossa obrigação, o nosso desejo, principalmente, é conseguir os melhores ingredientes para ter a certeza de conseguir entregar o melhor prato. Exato. E às vezes o melhor ingrediente é mais barato do que o pior. Sim. Só porque não, ele está na sazonalidade, porque, é... porque ele está no momento de ser, de ser usado, porque a ou natureza está produzindo um montão. Ou porque ele rende melhor. Ou porque ele tem... Isso acontece... Cara, eu, eu, eu faço muita consultoria, então eu acabo tendo contato com muitas cozinhas diferentes, muitas mentalidades empreendedoras diferentes. E é muito comum você encontrar mentalidades empreendedoras daquele cara que fala assim, não, mas fica uma promoção aqui no Flemion. Gosto de usar esse exemplo que é fácil. É muito mais barato do que eu compro. Uhum. Aí você não compra. Aí você, em vez de perder 15%, você perde 25%. Ele não sabe disso. É. Porque ele não lembra o flamengo. O barato sa, sa, sai caro. É, ele vai comprar. Vai comprar de carcaça, né? <laughs> Exato. Então, acaba, acaba tendo. Isso, isso é um pequeno exemplo de uma, de uma coisa, né? Tem muitas outras ah, coisas que acontecem coisa. todo dia. É, mas isso é uma puta lição. Aliás, recebemos bilhares de lições muito boas do Rafa. Sim, aqui. várias. É, hoje só para recapitular, estamos na expectativa de sair o Tiara, de sair mais o Itaquai, de sair três porquinhos. Os três porquinhos. Os, os três porquinhos. Viu? Esses três porquinhos. Quais todos eram no Rio os de Janeiro. nomes? Quais eram os nomes? Ele, ele podia botar nome nas lojas dos porquinhos. O deixa não, um pouquinho, é... deixa um pouquinho. Eu não lembro, é, eu não. Prati... Não, Prático, prático e os outros dois. Agora a gente tem lembro, lá não, no Jacarepaguá Shopping, tem no, no... no Norte Shopping e no Nova Iguaçu Shopping, que é o Pedreira. E aí vai abrir no Plaza Shopping, Botafogo Praia Shopping e no Leblon. Aí Niterói, hein? Faz Niterói tá pegando. Vou voltando em casa. É, o que também está indo para lá, mas eu só larguei aqui. Né? Não falei isso, não, só pensei, né? Uhum, só pensou. Ah, tá. é, Deixa eu te contar uma coisa. O pessoal está perguntando aqui se você não teria vontade de abrir outra operação em outro estado brasileiro. Então, vontade eu tenho uma, um montão delas, só não tem tempo. <laughs> é, ainda não inventaram o teleporte. <laughs> vontade eu que inventaram tenho um teleporte, uma cidade, um, um, por exemplo, que eu sou fascinado e que eu gosto porque é muito perto. É São Paulo uhum. é uma cidade que é ali do lado. Sim, 30, é... 37 minutos de voo, na verdade. Né? Exatamente. Eu vou. É mais vou de rápido. Carro, é um mais... Hoje a passagem aérea está muito cara. Você mora em Niterói. Cara. Hoje. Leblon. Leblon? Leblon. Hum, Leblon já é um pouco mais. Mas eu ainda acho que é mais rápido chegar em São Paulo do que no recreio, por exemplo. Sim. Dependendo da hora, dependendo do dia. Uh -huh. é... Não, eu, eu mais vou em São Paulo, 4 quanto... horas e meia eu chego em São Paulo de boa. É. E é uma cidade que eu, que eu gosto muito, tem muitos amigos, é, espero um dia ter um business lá também, ter um restaurante legal lá, mas só que no momento meu foco é 100% para os do Leblon que está abrindo, fora os porquinhos, claro, mas os, os porquinhos é uma estrutura igual, né? é, um, uhum. é, um, é um fast food, então a gente tem uma central de abastecimento que produz gênio é, então é, ela ela leva para todos os lugares uhum. então não tem abriu loja ela só produz um pouco a mais sim e ela a, não, a gente, e a não gente tem que, que vai consumir consegue atender atender expectativa para a realidade que fica igual tá. é, e os do Leblon que eu vou ter que realmente largar o aço lá tem que Montar então, a equipe, treinar, quando isso acontecer, direitinho. a gente se compromete com vocês aqui. De, de, segue a gente lá no Instagram, segue o Rafa no Instagram, segue o Jimmy no Instagram, me segue no Instagram e segue o Topic, a gente vai contar para vocês a, na a ocasião que o Rafa nos permitir. A gente conta para vocês lá que já abriu, que vai rolar. É, tanto os. os, os Porquinhos quanto os novos restaurantes, é porque eu, não, eu tô comedido para eu não falar mais do que eu deu. É, lembrando que é, são projetos que estão acontecendo, então não adianta você ficar perguntando para gente cinco 5, 5 minutos. E aí, já abriu? E aí, já abriu? É, e se você estiver vendo esse vídeo Galera, em junho de 2023, já abriu, tá? Então, e a final de julho de 2022. 2022. E o Tiara eu acho que final de agosto, início de setembro. Bom, um mês e meio aí entre um e outro. Se estaremos de lá. lá. Quem estaremos ali, varão lá, com certeza quem sabe a gente não tem um itinerante e a gente faz a cobertura desse evento hashtag fica a dica eu lancei hashtag... essa porra aqui agora então, tem uma aí. outra coisa que eu lancei, que eu tirei aqui do meu receptáculo de ideias também conhecido como? É. tirei do meu cu uma ideia para essa segunda temporada, e a gente tá fazendo o seguinte o que, que a gente tá fazendo? com você vai ser muito difícil fazer isso, e eu sei então bora não, vou te explicar o que que é é, a gente, eu tô pedindo pros convidados, já pedimos os convidados semana passada, todos os convidados me, disser, me, me dizerem uma receita que, que marcou a vida delas, que a gente vai tentar reproduzir. Mas não é para me contar a receita, é para me contar o prato. E a gente vai tentar sozinho, eu e o Jimmy, dar nosso jeito para tentar reproduzir. O que ou, seria? Ou seja, é, você me dá, dá os elementos pra gente. Pode, pode ah, ser o estrogonofe é, da, um da, da dona Cotinha ou o, o, um, um prato elaborado, o que você um prato que te marcou, que você curtiu na sua vida, eu sei, não isso só precisa que você que de todos os elementos do prato. É, não, a gente também vai tentar fazer isso aí. Você não sabe, uhum. tá sabendo isso não. Não, eu estava na primeira parte do projeto, é um eu lembro pratos, disso. É um dos pratos mais simples que talvez um convidado vá passar para vocês. É um prato que sempre que tenho oportunidade eu peço e é um dos meus. Favoritos mais disparado. que é o omelete de, de cebolinha que tem na, na cozinha coreana. Tá, tá bom. ó, omelete de cebolinha é a segunda omelete que já pedem. É sério? Então, omelete de cebolinha da cozinha coreana tudo bem. Que o Boca de Lagarto, nosso amigo do Rio Forfã que teve aqui semana passada, Aham. ele pediu pra gente fazer a omelete da J-Fi. Aquela omelete ah. de caranguejo, a gente vai ter que se virar. Vamos ter que se virar. Mas, é. Não deve ser, não. É. O meu é muito fácil, é. é muito simples. Mas é bom que Sei. a gente compra aquela panelinha quadrada de uma vez só. Eu tenho ela <laughs> se você precisar. Falar eu, tenho, eu, não, eu tenho também. <laughs> é. então. Eu tenho a panela quadrada e eu tenho o um fogareiro demais. Ó, é All things então age. a gente já tá com esse desafio. E quando a gente fizer, a gente vai mandar para você comer para você dizer se está minimamente parecido com o que você imaginou. gente claro. sabe que a percepção de cada um do prato é muito particular e a gente vai tentar fazer isso. É... E a gente tá com esse desafio aí. Vamos ver que merda que a gente vai comer para gente. Só pra falar que tem, que tem Dash dentro, que tem, ó. Sim, não é... eu, vi, eu vi o vídeo também. É, isso aí eu tô ligado nos Paranoia, mas a gente vai se virar. Até porque é, a gente tem um canal aí bacana pra conseguir isso, uma parceria bacana pra gente fazer. Só é que um, um bom Dash leva 18 horas pra é. ficar pronto. Não, mas. Ué. Quem, quem, quem mandou inventar essa merda? É, você. É. Então vamos embora, vamos pra dentro mesmo. O máximo que vai acontecer é a gente fazer um, um copcat da parada. É. Rafa, obrigado, Bessa, por ter... A gente já tá chegando quase no final da nossa conversa. Estamos aqui a uma hora e vinte... Uma hora e meia. Ah, uma hora eu e meia. Passou rápido, hein? Não parece, não. Sempre passa rápido. Quando é gostoso, passa rápido. É... Quando é gostoso, passa rápido. Se alguém pegar só esse corte, não vai dar certo. Não faz isso, não. Vai parecer que isso aqui é um negócio de sexo. De frito. <risos> <risos> Mas não é, não. É... E aí, no final, a gente sempre... Aí, ó, o Gabriel tá falando pra gente marcar lá na sua casa, que a gente faz logo a prova na hora. <laughs> Cara, Gabriel, gordo é bravo, né? Gordo, você quer sempre comeu, eu sempre falo... Quer com comer. É, é. Muita gente mandou pergunta, muita gente falou, elogiou a sua, o seu foco, a sua integridade. Eu acho que todo mundo é contratado, porque só falaram bem de você, ninguém falou mal. É, o pessoal do fã-clube. É. <laughs> pra não, não dizer. galera Pô, eu quero agradecer, obrigado aí por me dar a oportunidade de poder contar para vocês um pouquinho da minha história. É tipo sempre flash, sempre vão pedir, ah, conta essa história contra aquela. Que de vez em quando eu tomo um com mulher que a gente engata numa, por exemplo, Alaska, e conta um monte de história de, uhum. do, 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 do dia a dia, sabe? Aquela coisa mais de, de brother, de amigo contando. Então a galera vai solta, conta isso, conta aquilo. Um dia eu conto, mas senão não muito longo, é Obrigado por ter me dado Mas calma que não acabou ainda, não. Que... Calma que você vai ganhar presente. Vai ganhar um bonezinho aqui da, da, da Breadmaker. E, e ou ou Breadmaker. Breadmaker. E o nosso avental tradicional aqui do Foodtopia. Porra, top. Pra você usar. Olha que maravilha. Lindão, ó. Só ó. de sunga na praia de Taquatiara. É. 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 Aquele sunga, aquela sunga <laughs> azul. Tá doido. Aquela sunga Naqueles azul. Naqueles momentos de modelo. É. Lá... Modelo internacional, o modelo o palácio, nacional, palácio, né? palácio, palácio. É, eu peguei, então. Eu tenho uma pergunta muito aleatória, assim. Bom, por favor. Todas as fotos que eu vejo de você, desde o começo, da... de quando você começou a aparecer, o seu nome começou a ser cogitado e você foi uma mais... até agora que eu tô te olhando, o seu cabelo é exatamente o mesmo. Isso é uma decisão de praticidade ou. Cara, eu odeio o cabelo. Se eu pudesse passar máquina zero, eu passaria máquina zero. Eu mantenho ele curto só porque. Não precisa usar touca na cozinha. Não precisa usar touca na, na cozinha, ele só vai ficando mais e mais branco. Era o que eu imaginava. Mas cidade. fora isso, é era... cidade. cidade. Só para te avisar, sua mãe tá mandando um beijo para você aqui no chat. <laughs> e Manda o pessoal outra. que tá aqui pedindo avental, em breve, muito em breve, em parceria com a Lavoro, a gente vai lançar a loja do Foodtopi. Sim. Que vai ter avental, vai ter boné, vai ter toalhinha. Vai que... ter as minhas camisetas. Vai ter as camisetas do Jimmy. A camiseta de me vestir. Sim. Isso é uma marca só de roupa. É, é uma marca de roupa, Jimmy Vestir. Ah, irado, irado, irado. É. Ele inventou esses trocadilhos. Trocadilhos? porque alguém disse pra ele. Tá, que ele tá é muito registrado bom. no NPI também? Top. Cuidado, <laughs> senão pegam pra você. Não, não, eu que eu, eu, eu registro a marca e eu só falo da ideia depois que sai o registro oficial. Claro. Mas ele tem um sócio boca aberta que fica falando as coisas e perde uma Não, marca. Tipo, já... Outro dia eu perdi uma, mas a gente ah, perdeu uma, é verdade, eu fiquei falando. É, a culpa é minha. Rafa, obrigado, Bessa. Realmente o nosso tempo explodiu aqui. O nosso diretor já tá atacando pedra em mim. É... Quero agradecer a Bessa convidar de, a voltar em breve sim. daqui a pouco Conta os convidados aí. que já vieram a gente a vai gente trazer vai, de dois em dois na pior das hipóteses legal sim. Vai, vai ter, vamos convidar para ele provar o merete no mínimo no mínimo perfeito, perfeito. <laughs> já pode engrenar e falar mais um pouco obrigado pra caralho de verdade sou teu fã é, parabéns por tudo que você fez por tudo que você viveu você conquistou pelo pela pessoa fantástica que você é obrigado, que obrigado. tive o prazer de conhecer mais mais vale. perto hoje caralho ah, foda Verdade. Pô, obrigado a vocês, parabéns aí pelo seu trabalho. Eu, eu não preciso dizer que eu sou seu fã, porque já, a gente já se conhece há tanto tempo, mas eu sou daqueles que estão na primeira fileira esperando para bater palma, esperando ver o que você ainda vai realizar, porque eu tenho certeza que tem uma frase muito bonita de um filósofo neozelandês, mentira, eu tô inventando a <laughs> fonte, mas que diz o seguinte. Não tem desafio grande demais para quem nasceu para vencer. Esse talvez seja a exemplificação da história do Rafa. Então, meu irmão. Cara, valeu. Parabéns para caralho por tudo e pelo que ainda vai vir. Sim. Que a gente vai estar tá aqui na primeira fileira. Cara, eu falava antigamente, tipo, quero chegar lá, quero que hoje em dia você fala, irmão, só quero viver hoje que tá gostoso para caralho, é difícil para cacete, sabe? É. é é legal, já foi já teve pior, digamos, já foi mais difícil naquela época que, tipo, eu tava lutando mesmo para poder respirar, sabe? E hoje, hum. cara, eu, com certeza eu tenho objetivos maiores, mas a minha caminhada tá sendo. A gente vai escalonando, bem. Então, obrigado, obrigado tem, pelo convite. Espero tem tempo receber outro para poder voltar e vai? contar um com pouquinho certeza. mais das histórias. história. Tá frente. feito, sim, quando tiver mais história para contar, pode ligar pra gente. E tem Quero que lançar falar. o livro, tem que lançar o livro. Uhum. Tem que lançar o livro, de verdade. O um a dia, um dia. Um, Anota aí. Sim, tem, que, tem que lançar com os capítulos, que cada um, cara, foi bem emocionante. Isso eu posso contar que só eu e minha mãe sabemos. Sua mãe tá chorando aqui. Tem um o tá aqui é, chorando. Só eu e minha mãe sabemos o caminho. Uhum. Porra, como que foi? Irmão, obrigado a Bessa. Pessoal, não esquece, curte aqui o vídeo, se inscreve no canal, manda pra quem você ama. Se gostar, manda pra mamãe, se não gostar, manda pro seu cunhado. Pra sogra, se você não gostar da sua sogra. Eu, por exemplo, eu amo minha sogra. Uhum. Sogra, eu te amo. Ela não sabe mexer nisso aqui, ela só faz sudoku no celular. Mentira! É, amo parabéns. minha sogra. Saúde! Saúde. Saúde! Gente, então, obrigado. Então aperta os botões todos que tem aqui é. em volta do vídeo. Obrigado pela audiência. Deixa um e comentário aqui embaixo, porque é importante pra gente. Acima de tudo, curte obrigado, esse cara, segue o trabalho desse cara, olha todos os vídeos dele, porque o Masterchef tá online para vocês assistirem. Se vocês perderam essa temporada, na boa. Eu só não vou falar que vocês se fuderam, mas vocês estão errados. Vai lá e assiste, porque tá. E bom. já já terá alguma coisa nova também chegando por aí, hein? Ó, o próximo Se você. A gente vai levar ele agora que fechar o vídeo pra salinha para ele contar pra gente. É. Então vamos vai nada, ver. Que eu vou correr que tá aqui atrasado para caramba de é. Beijo tchau, grande, pro pessoal. Tchau. Tchau. Rafa, obrigado, irmão. Tchau, tchau. Sejam sempre gentis uns com os outros.